Bom, vamos lá então, gente. Continuando aqui a nossa aula de direito penal, nós estamos falando a respeito das excludentes de ilicitude, né? Nós vimos lá no artigo 23 que são quatro as excludentes de ilicitude: legítima defesa, estado de necessidade, estrito cumprimento do dever legal, e exercício regular do direito, né? Então, essas quatro nós estamos vendo elas aí. E nós começamos então a tratar da legítima defesa, que está no artigo 25 do Código Penal, né? Artigo 25 do Código Penal, então vai dizer que considera-se legítima defesa ou entende-se legítima defesa quem, utilizando-se moderadamente dos meios necessários, repele a agressão injusta, atual ou iminente, a direito próprio ou de terceiro, né? Então, nós vimos aí os requisitos da legítima defesa, nós vimos o que considera-se moderado, o que se considera-se aí necessário, né? O que que é uma agressão injusta, né? Então, agressão injusta é toda aquela que não é justa, né? Então, toda aquela que contraria o ordenamento jurídico, uma agressão injusta. Vimos aí o que que é atual, iminente, é um direito seu ou de terceiro. Nós tratamos então dos requisitos da legítima defesa. Vimos também as espécies de legítima defesa real, legítima defesa própria, legítima defesa putativa, né, e legítima defesa própria e de terceiro. Então nós falamos dessas hipóteses de legítima defesa e vimos também algumas questões particular aí da legítima defesa. Nós falamos a respeito de tudo isso, né? Então, nós estamos conversando a respeito desse tema. A partir de agora, então, nós vamos falar a respeito do excesso da legítima defesa e, posteriormente, eu vou tratar do parágrafo único que vai falar a respeito da legítima defesa praticada pelos agentes de segurança pública, né, que é uma inovação, foi inserido recentemente esse parágrafo único aí, lá no pela lei anticrimes, né? Então, pelo pacote anticrimes. Ótimo. Então, vamos lá, vamos começar aqui tratando hoje com a legítima defesa do excesso da legítima defesa. Olha, se o artigo 25 vai falar para nós que considera-se legítima defesa aquele que utiliza dos meios necessários, esses meios necessários, eles devem ser moderados, né? Tudo aquilo que não é moderado, aquilo que deixa de ser moderado, então, o sujeito ocorre em excesso, ele vai ocorrer em excesso. O que que nós entendemos, o que que a doutrina, a jurisprudência entende por moderado? Moderada, gente, é aquela situação, ela que é a necessária e que eu preciso utilizar para fazer cessar aquela agressão injusta que eu estou sofrendo. Isso é moderado, né? Isso é um meio moderado. Eu coloquei na questão lá para vocês, né, uma das questões lá do senhor Aníbal, né, que ele os moleques lá entram, as pessoas entram para roubar laranja da sua propriedade. Ele pega uma arma com um tiro de borracha e ele atira nessa pessoa, né? Nessa, não sei se é um moleque que tá lá, é um maior, né? Mas ele dá um tiro de borracha. Veja só, ele está defendendo a sua propriedade. E eu disse para vocês que todos os bens jurídicos são passíveis de serem tutelados pela legítima defesa. Ele utilizou de um meio moderado? Utilizou. Ele utilizou de uma arma de borracha, né? Ele ia matar aqueles moleques? Ele ia matar aquela pessoa? Não. Então foi o suficiente para fazer cessar aquela agressão na sua propriedade, para aquele povo ir embora da sua propriedade, né? Agora imaginem vocês que o senhor Aníbal pegasse lá uma calibre 12 e atirasse contra essas pessoas. Eu pergunto a vocês, foi moderado o meio que ele utilizou? Não, não foi moderado. Se o meio utilizado, gente, ele não é moderado e não é aquele meio necessário, o sujeito vai ocorrer em excesso da legítima defesa. E o excesso da legítima defesa é punível, tá? O excesso da legítima defesa, ele sempre vai ser punido. Imaginem, então, olha só. Eu disse para vocês também
que os meios moderados aí, eles não podem ser medidos muitas vezes pela quantidade de golpes, né? Ele não pode ser medido pela quantidade de golpes. Vou dar um exemplo para vocês. Há um tempo, não lembro quanto tempo exatamente, mas já faz um bom tempo, um sujeito que é promotor, era promotor de justiça, chamado Tales, ele estava em Bertioga juntamente com a sua namorada. Ele estava lá com a sua namorada. E disse que passaram alguns caras lá e fizeram um gracejo com a namorada dele, mexeram e provocaram ele também. Tá? E vieram para cima dele. Ele estava com um porte de uma arma lá, de uma automática, e o Tales desferiu 13 tiros contra esses sujeitos. 13 tiros. E mesmo assim, com a calibre 12 não dá, gente. E mesmo assim, ele julgado pelo Tribunal de Justiça, né? Ele foi absolvido pelo Tribunal de Justiça de São Paulo. Considerou-se que ele agiu em legítima defesa. Olha só, gente. Eu não sei, não estava lá na situação, né? Mas 13 tiros, eu entendo que não. Os meios não foram moderados, né? Porque os meios moderados são aqueles suficientes para fazer cessar a agressão, tá? Então, esses são os meios moderados. Ah, que nem a Jade colocou, eu não posso me defender com a calibre 12? Até pode, né? Dependendo da situação. Então, se o sujeito tiver entrando na sua casa, por exemplo, vindo para cima de você, e você tiver somente essa calibre 12, vejam só, ele é o meio necessário. Então, para defender a sua vida, você pode utilizar essa calibre 12, você poderia utilizar a calibre 12, né? Preferencialmente atirando numa parte que não é uma parte nobre da pessoa, que não ia matar essa pessoa, né? Uma calibre 12, eu não sei se alguma parte ela não iria matar, né? Mas você pode utilizar. Aí a gente tem que fazer a equivalência dos bens jurídicos tutelados. Olha só, no exemplo lá do seu Aníbal, as pessoas estavam. Claro, né? Tem essa questão. Já chego aí, já. Lá no exemplo do seu Aníbal, tem a questão que ele estava defendendo sua propriedade, né? Olha só, o que que vale mais? A vida, a propriedade. A vida tem um valor muito maior do que a propriedade. Então, quando nós fazemos o sopesamento, quando nós comparamos esses bens jurídicos, né? Nessa situação, eu não poderia utilizar uma calibre 12 para fazer cessar essa agressão. Agora, imagine que a vida deles estivesse em perigo, né? Então, nós teríamos de um lado vida e de outro vida, né? Então, ninguém é obrigado a sacrificar a sua vida. Nesse caso, seria perfeitamente possível ele utilizar esse tipo de arma, essa arma maior, né? Eu tô vendo a pergunta. Aí tem essa questão, é lógico, como eu disse para vocês, né? A legítima defesa não dá para ser medida assim como uma régua, como uma balança de precisão, como dizia Nelson Gria, né? Tem todas essas questões no momento, o nervosismo, né? A questão psicológica no momento, tudo isso deve ser analisado também. Então tem uma série de questões, gente, no caso concreto, no caso prático, deverá ser analisada, né? Mas importante é nós entendermos essa questão do excesso. Então, o sujeito que ele age em legítima defesa, ele tem que utilizar dos meios moderados necessários para fazer cessar essa agressão. A partir do momento que cessou a agressão e o sujeito continua, ele passou de legítima defesa para um excesso. Nesse momento, a sua ação passa a ser ilegal, a sua ação passa a ser ilegítima. Então, imaginar uma situação: uma pessoa vem para cima de você ou de outro e você consegue utilizar uma arma e dar um tiro nessa pessoa. Vamos lá, no ombro, no joelho dessa pessoa. A partir do momento cessou a agressão, ou seja, não existe mais agressão, não existe mais possibilidade de agressão, do sujeito te agredir, tá? Então, acabou, ali cessou a agressão. A partir desse momento, se você continua a atirar, por exemplo, se você continua
continua a fazer alguma ação nesse sentido, você incorre em excesso de legítima defesa. A partir deste momento, vejam só, anteriormente não, esse primeiro tiro você não vai ter qualquer tipo de penalidade, porque está excluída a ilicitude do fato. O fato está acobertado pelo Instituto da Legítima Defesa. Mas o seu excesso, não. A partir do momento que você incorre em excesso, o seu excesso, você responderá por ele, tá? Então, você vai responder por este excesso. Então, se você continuar ali, deu o primeiro tiro, por exemplo, cessou a agressão, o que continua é excesso. Se você matar o sujeito a partir disso, você vai responder pelo crime de homicídio. Tá? Então, o primeiro tiro, não. Eu volto a dizer, desconsidera o primeiro tiro, porque, em tese, o primeiro tiro que você deu, você agiu em legítima defesa. Então, existe a excludente da ilicitude. A partir do momento que você continua, você age em excesso, tá? Então, o excesso aí, ele é punível. O excesso é punível em todas as modalidades de excludente de ilicitude, não só na legítima defesa. Aí nós temos dois tipos de excesso. Nós temos o excesso que é chamado de excesso culposo e temos o excesso doloso, tá? Então, o excesso doloso, vamos começar por ele, é esse, né? Você sabe que cessou a legítima defesa e que cessou a agressão e você continua na ação, né? Aquela famosa história lá que as pessoas falam, ó, quando você atirar em outra pessoa, você deu um tiro em outra pessoa, você tem que matar, você não pode só dar um tiro, não, né? Então, esse exemplo que eu dei para vocês anterior, primeiro tiro, cessou a legítima defesa, né? Mas você fala, pô, eu não vou deixar esse cara vivo, porque se eu deixo ele vivo, depois ele vem e me mata. Você vai lá e dá um tiro na cabeça dele. Olha, esse segundo tiro, esquece de legítima defesa. Nesse segundo tiro, não existe legítima defesa. Nesse segundo tiro, que existe é um excesso, e um excesso doloso. Um excesso doloso. Nesse caso, gente, o sujeito vai responder pelo crime de homicídio consumado doloso, tá? Pena de 6 a 20 anos e, se for qualificado ainda, pena de 12 a 30 anos, tá? Então, esse aí é o excesso doloso. E o excesso culposo? O excesso culposo ocorre quando aí o sujeito age por culpa, tá? Ou seja, como é que vai acontecer? Ele calcula mal a situação, aí no caso de culpa, né? Ele imagina aí na sua cabeça que ele ainda está em hipótese de legítima defesa, ele imagina que ainda pode sofrer algum tipo de agressão e ele continua na sua ação aí da legítima defesa, tá bom? Então aí vai existir o excesso culposo, porque na cabeça dele ele ainda está em excesso de legítima defesa. No caso do excesso culposo, o sujeito responderá pelo crime na modalidade culposa, se houver essa modalidade, tá? Então, primeiro aí, o excesso doloso, ele responde pelo delito na modalidade dolosa, que ele cometer depois da legítima defesa, e o excesso culposo, quando ele imagina que ainda está no estado de legítima defesa, e ele continua repelindo essa suposta agressão. Aí nós temos a hipótese, então, de culpa. Beleza? Uma questão que é muito debatida, gente, e assim, não é que é tão debatida, né? Mas que cai muito em provas, em concurso, por exemplo, é o que eles chamam de legítima defesa da legítima defesa, tá? Então, legítima defesa da legítima defesa. Eu já adianto para vocês que não existe legítima defesa de legítima defesa. Então, não existe. E por que que não existe legítima defesa de legítima defesa? E eu vou explicar com um exemplo, que eu acho que fica mais fácil. Esse exemplo aí de um sujeito que atira no outro, tá? Então, imagine que alguém saca uma arma para agredir injustamente outra pessoa. Nesse momento, essa outra pessoa, ela saca a arma dela para repelir aquela agressão da primeira pessoa. E atira contra ela. Então, esse sujeito que iniciou a agressão aí, tá, que vai sofrer essa atitude que vai repelir a agressão, ele não pode falar posteriormente que ele agiu em legítima defesa, né? Se ele vier matar esse segundo sujeito, o B,
Aí, por quê? Porque ele deu causa a essa situação, uma situação injusta, tá? Então, não podemos falar, não há que se falar em legítima defesa da legítima defesa, porque quem age em legítima defesa, ele repele uma agressão injusta, e quem comete uma agressão injusta, em tese, ele está obrigado a sofrer essa represália aí, tá bom? Então, o sujeito fala, legítima defesa da legítima defesa, isso aí cai em prova, cai em concurso, tal. Não existe, não é possível legítima defesa da legítima defesa. O que que é possível, gente? O que é chamado de legítima defesa sucessiva, tá? Então, legítima defesa sucessiva. O que que é legítima defesa sucessiva? Olha só, eu falei para vocês que existe aí o excesso da legítima defesa. Falei? Então, tá. A partir do momento que o sujeito incorre em excesso, aquela ação dele, que era considerada legítima, ela passou a ser ilegítima, gente. Então, aquilo que era legítimo passou a ser ilegítimo. Se ela é ilegítima a partir daquele momento, surge a possibilidade para o sujeito que está sofrendo aquela agressão de repelir, tá? Então, lembra lá do exemplo que eu dei para vocês, né? Então, o sujeito deu um tiro. A partir desse momento que ele deu um tiro, cessou a agressão. Cessou. Bom, se cessou a agressão, ele não poderia continuar em tese. Ele continua atirando. A partir do momento que ele continua atirando, ele incorre em excesso, né? Esses outros tiros que ele está dando é considerado como ilegítimo. Se ele é ilegítimo, quem está sofrendo aí essa agressão a partir de agora, né? Então, o sujeito que está sofrendo essa agressão ilegítima, ele tem a possibilidade de reagir a isso, tá? Ele tem a possibilidade de reagir a isso. Vejam só, isso não é legítima defesa da legítima defesa. Isso é uma legítima defesa sucessiva, porque, volto a dizer, a partir do momento que o sujeito incorre em excesso, ele passou a agir de forma ilegítima, ele passou a agir de forma ilegal, e aquele outro sujeito, ele não está obrigado a suportar essa ação, essa atitude ilegal, tá? Então, se cair para vocês aí numa prova, perguntando se é possível legítima defesa da legítima defesa, podem dizer que não, pode assinalar que não, não é possível, não existe legítima defesa de legítima defesa. Agora, se for perguntado se existe, se é possível, legítima defesa sucessiva, tá? Vocês podem responder que é possível, que existe legítima defesa sucessiva. Que a legítima defesa, então, sucessiva, ela vai nascer quando existe excesso da legítima defesa. E aquela pessoa que está sofrendo o excesso, ela vai repelir essa agressão injusta. Então, guardem. Legítima defesa de legítima defesa não existe. Agora, legítima defesa sucessiva, sim, é possível. Outra questão, gente, que é cobrada, às vezes, em provas, concursos aí, é a possibilidade de legítima defesa, legítima defesa contra animais, tá? Se é possível, então, legítima defesa contra animais. Então, imagine que um pitbull ataque você. Aí você tá armado, tipo, vem para te atacar, ele chega em você para te atacar, você saca sua arma e mata esse pitbull. Possível? É possível acontecer, é claro. Mas é legítima defesa? Não, não é legítima defesa. Não existe legítima defesa contra animais, tá? Não existe legítima defesa, então, contra animais. Então, você tá querendo dizer que eu tenho que morrer com o pitbull me comendo, me mordendo? Não, não é nada disso. Só muda um instituto. Tá? Vai mudar o instituto. O que que nós vamos ter? Você agindo em estado de necessidade. Então, você age em estado de necessidade, mas não age em legítima defesa. Vai excluir a ilicitude da mesma forma, só que o instituto é outro. Não é correto dizer que o sujeito agiu em legítima defesa. Uma outra coisa, por fim aqui, que eu lembrei, que é debatido também na doutrina, é a respeito daquilo que é chamado de ofendículos, tá? É uma palavra esquisita, né? Talvez vocês nunca tenham ouvido falar essa palavra, ofendículos. O que que é ofendículos?
Hoje nem se usa tanto, porque tem outros métodos, né? Mas antigamente utilizava a pessoa colocar, por exemplo, caco de vidro no muro, tá? Quem nunca viu, né? Quebrados, aqueles cacos de vidros quebrados que o sujeito colocava em cima do muro, né? Por quê? Para que se alguém fosse pular, o todo lá. Ou então aqueles pregos, né? Prego no muro, né? Então hoje os ofendículos estão diferentes, né? Então hoje nós temos aí cerca elétrica, nós temos aqueles arames enrolados, assim, acho que chama concertina, aqueles arames enrolados, né? Que ele tem um monte de lâmina. Então isso aí é chamado de ofendículo. Qual que é o problema aqui? É que é um problema, né? Mas a doutrina, ela vai debater, ela vai discutir a respeito disso aqui, se isso é uma hipótese de legítima defesa, né? E alguns falam, não, é uma legítima defesa preventiva. Só que não cabe aqui no Instituto da Legítima Defesa isso. Por que que não cabe? Porque aqui, na legítima defesa, nós vimos que tem a necessidade do perigo ser atual ou iminente, né? Então, o perigo tem que ser atual ou iminente. O sujeito que coloca caco de vidro no seu muro, coloca cerca elétrica, coloca um arame lá, ele não está agindo em legítima defesa porque não existe um perigo atual ou iminente. Isso pode ele colocar? Pode, não tem problema nenhum. Somente não existe esse instituto aqui chamado de legítima defesa, tá? Não existe o instituto da legítima defesa. O que que é aqui? Isso aqui é um exercício chamado de exercício regular de um direito. Então, você tem o direito de proteger a sua propriedade da forma que você bem entender, se esses meios forem legais, né? Então, exercício regular de direito. Então, pode ter aqueles cacos de vidro no muro? Pode. Pode ter os pregos, pode ter cerca elétrica, pode ter arame farpado, pode ter o que você quiser, né? Isso aí só não podemos dizer, pessoal, que isso é legítima defesa, porque não é. Falta os requisitos aí da legítima defesa, que é do perigo atual ou iminente, tá? Então, os ofendículos, se perguntar para você, tá? Eu vou perguntar isso na prova. Nota aí que eu vou perguntar na prova. Depois vocês me falam. Manda mensagem para mim, que semana passada eu falei que ia perguntar algumas coisas na prova, eu esqueci até que eu falei. Depois vocês me mandem aí, eu disse que ia perguntar na prova, para eu perguntar, para eu perguntar mesmo, né? Mas isso eu vou perguntar na prova, tá? Então já adianto para vocês aí dos ofendículos. Os ofendículos são considerados aí uma situação de legítima defesa, e a resposta é errada, gente. Ofendículos, então, não é situação de legítima defesa. Os ofendículos trata-se aí de uma situação de exercício regular de um direito, onde eu estou defendendo a minha propriedade. Nós temos que tomar muito cuidado com isso, só eu posso utilizar o ofendículo, volto a dizer, pode utilizar. Só que isso aí tem que ser, por exemplo, um muro numa altura com uma criança, não vá se arrebentar lá, né? Então, se eu tenho um muro de 2 metros de altura, eu coloco lá caco de vidro, coloco cerca elétrica, ótimo, existe essa possibilidade? Existe. Agora, se eu tenho um muro que tem ali 80 centímetros, 1 metro de altura, eu meto cerca elétrica ali, qualquer pessoa pode passar por a mão, uma criança pode passar e por a mão. Né? Nesse caso, o sujeito age até mesmo com o dolo, lá no dolo eventual, que ele assume o risco de produzir um resultado. Então, imagine uma criança de 5 anos de idade, passa perto de um muro que tem 1 metro de altura, ele mete a mão lá numa cerca elétrica, sofre um choque e vem a óbito, né? Isso aí é um tanto quanto complicado, né? Então, essa utilização desse ofendículo no exercício regular do direito, houve uma extrapolação aí, onde o sujeito pode usar, ele pode, mas tem que haver aí uma certa proporcionalidade. Então, volto a dizer, anotem aí, os ofendículos não são considerados legítima defesa, e os ofendículos, então, eles são considerados como hipótese de exercício regular de um direito, tá? Tomando-se cuidado, tão somente para essa forma de instalação deles, para que qualquer pessoa não venha se ferir, se machucar com isso, e onde o sujeito vai responder por essas lesões que foram sofridas por essa terceira pessoa. Beleza, gente? Tranquilo com isso?
Então vamos lá, vamos adiante, vamos terminar aqui a legítima defesa com o parágrafo único, tá? O parágrafo único, então, parágrafo recente, acrescentado pela Lei 13.964, também conhecido como pacote anticrimes. Diz assim o parágrafo único, olha lá. Observados os requisitos previstos no caput desse artigo, que requisitos que são do caput desse artigo? Vamos lá, quais são os requisitos do caput desse artigo? Quem usa moderadamente, nos meios necessários, repele uma agressão atual ou iminente, injusta contra direito seu ou de terceiro. Esses são os requisitos. Então, o parágrafo único continua. Observados os requisitos previstos no caput desse artigo, considera-se também em legítima defesa o agente de segurança pública que repele a agressão ou risco de agressão à vítima mantida refém durante prática de crimes, tá? Então, essa é uma hipótese aqui de legítima defesa, que ela é aplicada somente para os agentes de segurança pública. Então, aqui nasce mais uma hipótese de legítima defesa, tá? Ao lado daquelas outras legítimas defesas que nós já vimos, a legítima defesa própria, a legítima defesa real, legítima defesa de terceiro, legítima defesa putativa, nasce essa outra hipótese de legítima defesa, que é a legítima defesa praticada pelo agente de segurança pública. Quando? Em que hipótese? Em hipótese, aqui vai dizer, então, de agressão ou risco de agressão à vítima mantida refém durante a prática de crimes. Olha só, gente, eu não tenho problema nenhum com esse parágrafo aqui, bem, do ponto de vista pessoal, né? Mas do ponto de vista jurídico eu tenho. É um parágrafo totalmente desnecessário. Não havia qualquer tipo de necessidade de acrescentar esse parágrafo aqui no artigo 25. E por que que não havia qualquer tipo de necessidade de acrescentar? Porque essa situação, ela está plenamente englobada no artigo 25. Ela está plenamente englobada. Olha só, qual que é a situação que está sendo colocada aqui? Um policial, por exemplo, tá? Que ele está lá, num sequestro. E a vítima está sob uma arma do sequestrador. Qual que é a ideia aqui? Que o policial que atirasse, por exemplo, nesse sequestrador e matasse esse sequestrador, ele estivesse acobertado pelo Instituto da Legítima Defesa. Ótimo! É legal isso? É legal. Eu vejo como plenamente possível. Por quê? Porque ele está agindo uma legítima defesa de terceiro. Agora eu pergunto para vocês, qual a necessidade de acrescentar esse parágrafo? Não tinha qualquer tipo de necessidade do ponto de vista jurídico, porque esse que repele uma agressão contra, é o 25, Vânia, parágrafo único do artigo 25 da legítima defesa. Então, o policial que repele uma agressão contra uma outra pessoa, defendendo o interesse de uma pessoa que está sequestrada, está ali com a sua liberdade ceifada, né, que é refém ali num determinado crime, ele já está agindo em legítima defesa, porque essa hipótese está plenamente prevista no artigo 25, tá? Então, essa hipótese já estava contemplada no artigo 25, não tendo ponto de vista jurídico, então, volto a dizer, qualquer tipo de necessidade, não teria qualquer tipo de necessidade da criação do parágrafo único, tá? Não existia. Até mesmo porque, olha, o parágrafo único começa assim: observados os requisitos previstos no caput desse artigo. Olha, os requisitos previstos no caput desse artigo, então, que é do artigo 25, são os mesmos requisitos para que o sujeito aja em legítima defesa quando nós estivermos tratando aqui do agente de segurança pública. A única coisa que muda aqui, gente, é que no artigo 25 é qualquer pessoa ali. E no parágrafo único desse artigo 25 é uma pessoa da segurança pública, um agente de segurança pública. Leia-se aqui os policiais, né? Então não teve qualquer tipo de alteração do ponto de vista prático. Do ponto de vista prático, não teve qualquer tipo de alteração, tá? Talvez aí eles queiram
ter deixado isso mais claro, né, no sentido de quando ocorre isso, num sequestro, um policial mata uma outra pessoa, então já fica estampada a legítima defesa aí. Pode ser. No entanto, volto a dizer, não tinha necessidade, porque essa possibilidade já estava contemplada no artigo 25 do Código Penal. Beleza? Então, com isso, nós encerramos a legítima defesa. Então, nós vamos ver uma outra hipótese aqui de excludente de licitude agora, que é o estado de necessidade. Está aí no artigo 24, gente. Então, do estado de necessidade. Então, olha só, diz assim o artigo 24: considera-se em estado de necessidade quem pratica o fato para salvar de perigo atual, que não provocou por sua própria vontade, nem podia de outro modo evitar, direito próprio ou alheio, cujo sacrifício nas circunstâncias não era razoável exigir. Então, aqui nós temos a hipótese do estado de necessidade. Vejam só, a gente já vai diferenciando aqui estado de necessidade e legítima defesa. O estado de necessidade, ou a legítima defesa, a gente viu que o sujeito ou qualquer pessoa aí sofre uma agressão e essa agressão ela é injusta, né? Aqui não tem uma agressão. Aqui existe uma situação de perigo, e uma situação de perigo que não foi gerada por aquele sujeito que age em estado de necessidade. Então, no estado de necessidade, você sacrifica um bem jurídico para salvar um outro bem jurídico. No entanto, isso é em razão de um perigo que surgiu. Esse perigo, gente, pode ser das mais possibilidades aí existentes, tá? Então, eu vou começar aqui dando um exemplo para vocês. É somente um exemplo ainda, mas para a gente começar a pensar no estado de necessidade. Então, imagina que você está dentro de um local e esse local pega fogo, né? Então começa um incêndio nesse local. E para passar, para fugir desse incêndio, você acaba tendo que pisar em cima de uma pessoa, tá? Um exemplo. Só, você pisoteia uma pessoa, né? Existe aí a ilicitude nessa ação? Não, não existe a ilicitude. Você está acobertado, então, pelo Instituto aqui da estado de necessidade, porque você estava salvando a sua vida numa situação de perigo que não foi você que gerou essa situação de perigo. Então vejam só, no estado de necessidade você sacrifica um bem jurídico em prol de um outro bem jurídico por uma situação de perigo. Não é uma situação de agressão. Você sacrifica por uma situação de perigo que você está, que você foi inserido nessa situação de perigo, tá? Então essa é a ideia do estado de necessidade, né? Aqui nós vamos começar a ver algumas espécies de estado de necessidade. Então vamos lá, espécies de estado de necessidade. Primeiro, nós vamos ver espécie de estado de necessidade. Essa conceituação aqui é quanto à origem do perigo, tá? Então espécies de estado de necessidade quanto à origem do perigo. Nós temos aqui uma espécie, primeira espécie de estado de necessidade, que é chamada de estado de necessidade defensivo, tá? Estado de necessidade defensivo. Esse estado de necessidade defensivo, ele sempre vai recair sobre uma coisa. Ele sempre, então, recai sobre uma coisa, sobre um objeto. Sobre um ser, mas que não uma pessoa, tá? Não uma pessoa. Então, está de necessidade defensiva. Vou dar um exemplo para vocês aqui, fica mais fácil de entender. Imagine que um cão te ataque, né? Um cão te ataque, um cachorro, um pitbull, um rottweiler, tá? Ele te ataque. E você tá armado, você saca a sua arma e dá um tiro nesse cão e mata, esse cão, né? Então, existe aqui esse estado de necessidade, chamado estado de necessidade defensivo, tá? Você agiu contra a coisa. Veja, não estou tratando aqui cachorro como coisa no sentido de banalizar o cachorro, não. Estou falando nos termos jurídicos aqui para fins de estado de necessidade, né? Então, ele recai sobre essa coisa aí, no caso, o cachorro. Você
está se defendendo, então você age contra a coisa, você ataca essa coisa. Ainda quanto à origem do perigo, nós temos aqui o estado de necessidade chamado de agressivo. Agressivo. O estado de necessidade agressivo é você se volta aqui contra uma pessoa ou contra uma coisa diversa daquela que causou o perigo, tá? Então, no caso do agressivo, você se volta contra a coisa ou a pessoa diversa daquela que causou o perigo. Olha só. No estado de necessidade defensivo, então, você se volta contra a coisa, qual coisa? Que está causando perigo. Aqui, no caso, que eu dei para vocês primeiro, no cachorro defensivo. E no agressivo, então, estado de necessidade agressivo, você se volta contra a pessoa ou coisa diversa daquela que causou o perigo. Olha só, dou outro exemplo para vocês. Um minuto aí. Imaginem, vocês que tem uma pessoa que está sofreu um acidente no meio da rua ou está morrendo lá no meio da rua e você a ambulância não tem ambulância, não tem nada, né? E você para salvar a vida dessa pessoa, você toma o carro de um terceiro, tá? Sem o consentimento dele, você toma o carro do terceiro sem o consentimento do sujeito, né? Existe essa possibilidade? Existe. É chamado de estado de necessidade agressivo, né? Então, o sujeito tira você do seu carro, por exemplo, para enfiar a pessoa que está morrendo lá para salvar a vida dessa pessoa. Então, existe aí o que é chamado, nesse caso, de estado de necessidade agressivo. Então, aqui, a ação, ela se volta contra uma pessoa ou contra uma coisa que não causou o perigo. Não foi uma pessoa diversa daquela pessoa que causou o perigo. Dou um outro exemplo para vocês. Esse exemplo aí, às vezes, pode ser muito um negócio que não cabe na cabeça de vocês, né? Vocês falam, pô, o cara vai tomar o carro do outro, né? Ele não vai responder pelo crime, não. Então, imaginem aqui uma outra situação, né? O sujeito dá uma fechada em você, na pista, né? Ele fecha ele dá uma fechada no seu carro. E para você aí desviar dessa fechada, você vai e bate em outro carro. Você bate em outro carro, tá? Um carro de um terceiro. Veja só, você agiu em que hipótese aí? Você agiu num estado de necessidade. Então, para que. Vamos pensar aí, foi uma carreta que te deu essa fechada. Se a carreta bate em você ali, você morreria, acabaria com o seu carro, né? Então você desvia, tira aí para a esquerda, por exemplo, e para bater em outro veículo, tá? Esse terceiro veículo não tinha nada a ver com o pato, né? Ele não tinha qualquer tipo de reação. No entanto, você não era obrigado a morrer ali com a fechada daquela carreta, se você tinha a possibilidade de sair e bater até mesmo em outro veículo, tá? Então esse também é considerado, é chamado de um estado de necessidade agressivo, tá? Então, estado de necessidade agressivo. Então, a primeira classificação aí, espécie, é quanto à origem do perigo. Quanto à origem do perigo, nós temos o estado de necessidade defensivo e o estado de necessidade agressivo. Agora, a segunda classificação que nós temos de estado de necessidade é quanto ao bem sacrificado, tá? Então, quanto ao bem sacrificado. A primeira hipótese aí de estado de necessidade quanto ao bem sacrificado é a hipótese chamada de estado de necessidade justificante, tá? Então, estado de necessidade justificante. Então, na hipótese de estado de necessidade justificante, existe o sacrifício de um bem menor, de menor valor para salvar um bem de maior valor, tá? Então, existe aí. No justificante, o sacrifício de um bem de menor valor para salvar um bem de maior valor, ou então ambos de igual valor, ou então ambos de igual valor. Então, esse aqui é o estado de necessidade justificante, tá? Estado de necessidade justificante. Então, volto a dizer, sacrifício de um bem de menor valor para salvar um bem de maior valor, ou então ambos possuem o mesmo valor, ambos têm o mesmo
valor. Olha só, vou dar dois exemplos aqui para você. Então, vou te dar dois exemplos. Um primeiro exemplo, até a doutrina traz esse exemplo aqui, e isso foi real, tá? Foi real. Num condomínio de prédios, né? O síndico avistou lá um gatinho na janela de um apartamento. E o gato estava lá fora. E os donos desse apartamento, os donos do gato, foram viajar. E o gato deve ter saído lá e ficou lá fora. Não tinha como voltar, né? Qual que era a única possibilidade do gato? Pular e cair lá de 6 andares e se esborrachar. Se bem que gato é um bicho tão lazarento, é possível que ele pulasse do sexto andar e não acontecesse nada com ele, né? Mas o gato ficou lá. E as pessoas viram, então o síndico viu, as pessoas avisaram lá. E os donos então foram viajar. O que que eles fizeram? Eles foram e arrombaram. Eles arrombaram a porta lá do sujeito e invadiram o domicílio dessas pessoas para salvar o diabo do gato. Tá? Então eles salvaram o diabo do gato nesse momento aí, né? Então aí o que que acontecia? Existia dois bens, né, jurídicos relevantes. Existia a vida do gato e existia a privacidade do domicílio. Ocorreu uma invasão de domicílio. Aí porque eles ingressaram na propriedade de outra pessoa, no domicílio de outra pessoa, sem qualquer tipo de autorização, sem qualquer tipo de consentimento. Então houve essa invasão de domicílio. Mas por que que houve essa invasão de domicílio? Para salvar a vida do gato. Veja só, então o próprio nome já diz aqui para nós, né, do estado de necessidade justificante, ou seja, eu justifiquei, é justificável essa situação para salvar a vida do gato, né? Ah, Vânia, você adora um gatinho, Vânia? Eu tenho uma gatinha que também é miserável, né? Ela fica aí aprontando também. Eu não tenho ódio dos bichinhos, não, só brincadeira. Você vê como eu gosto de gato e gosto das sogras, né, Vânia? Dois, Vânia? Nossa, eu gosto muito dos gatos e da sogra, é uma beleza, né? Eu tenho vários métodos criativos, eu penso com gatos e com a minha sogra. E daí eu transporto para vocês também esses conhecimentos, né, da sogra, né, Alexandre? O Alexandre fica quietinho aí, fala de sogra, agora ele fica quietinho, bicho sem vergonha. Até aqui do lado. Então, brinca para ver, né? É justificante, né? Então, para salvar um bem de menor valor, nesse caso, a gente está considerando, tá, que a vida do gato é de menor valor em relação ao domicílio do sujeito, né? Então, essa é uma hipótese que nós estamos considerando isso. Uma outra hipótese aqui, então, que eu disse para vocês, a justificante, é que ambos os bens ele tenham igual valor. Então, ambos os bens tenham igual valor, né? Vocês já leram aquele livrinho, dos casos dos exploradores da caverna? Vocês já devem ter lido o livro do caso dos exploradores da caverna, né? Muito provavelmente já leram. Se não leram, eu aconselho vocês a lerem esse livrinho. É um livro muito interessante, né? É um caso lá com as pessoas, os exploradores da caverna, uma caverna, estão lá. Não lembro se foram procurar algum metal precioso, o que eles estavam fazendo com exploração. Eu sei que acontece alguma coisa lá que eles ficam presos dentro dessa caverna, né? Eles ficam lá por diversos dias dentro dessa caverna. E o que que acontece? Não tem água, não tem comida, eles começam a passar fome, né? Então chega um determinado dia, um determinado tempo lá, que eu acho que eles fazem um sorteio, matar alguém para eles comerem, né? Eles precisam comer, senão eles vão morrer, vai morrer todo mundo. E o que que eles fazem? Eles matam o sujeito para comer, e comem, né? De fato, esse sujeito aí nesse caso, nessa situação. Olha só, o que que aconteceu? Nós tínhamos dois bens ali. Quais bens? Nós tínhamos a vida desse sujeito que foi morto para alimentar os demais, e tínhamos a vida das demais pessoas, né? Os bens, eles se equivalem, são dois bens que eles possuem a mesma equivalência. São dois bens
eles estão em idêntica pé ali de situação, a vida, né? No entanto, sacrifica-se a vida de um para salvar a vida dos demais, são bens jurídicos idênticos, tá? Nesse caso também existe o estado de necessidade. Vocês vão estudar aí, pessoal, dependendo do livro que você for dar uma olhada, tem um exemplo clássico também que eles vão falar da tábua, uma tábua de salvação. O exemplo vai dizer assim, olha, então imagine que naufragou um navio naufragou, e tem ali uma tábua de salvação, que essa tábua de salvação dá apenas para uma pessoa, ela salva só uma pessoa. Então, se duas pessoas se apoiarem naquela tábua, as duas pessoas vão afundar, morrem as duas pessoas. Então, duas pessoas lutam por essa tábua de salvação e uma pessoa mata a outra, tá? O exemplo vai dizer isso, então, fora, aquele que matou o outro, ele agiu em estado de necessidade, porque ele está diante de um perigo que não foi causado por ele, e para salvar a sua vida, então ele sacrifica a vida do outro. Então, nós temos aí uma hipótese, uma situação, um caso de estado de necessidade, tá? Então, essa hipótese de quanto ao bem sacrificado aqui, o estado de necessidade justificante, o estado de necessidade justificante. Ótimo, né? Visto então essas hipóteses, essas modalidades de estado de necessidade, que nós vimos quanto à origem do perigo e quanto ao o objeto, aqui vamos dar continuidade, então, tratar aqui dos requisitos do estado de necessidade. O primeiro que nós temos que ter aqui, eu li para vocês no artigo, é que esse perigo tem que ser atual, tá? Então vejam só, aqui mais uma diferença da legítima defesa. Enquanto lá na legítima defesa eu tenho uma agressão, e lá a palavra é agressão, aqui é o perigo, mas lá a agressão ela pode ser atual ou iminente. Aqui no caso do perigo é só perigo atual, tá? É só um perigo atual. Nós não podemos trazer aqui um perigo iminente. O que seria um perigo iminente? Aquele que estaria por acontecer, tá? Então, perigo que estaria para acontecer não pode ser um perigo, então, iminente. No caso de estado de necessidade, somente se justifica. Somente existe estado de necessidade se o perigo for atual, tá? Então, um perigo iminente não justifica. Não justifica. E o perigo iminente é aquele que está para acontecer. Pode acontecer ou não. Então, imaginem que existem várias pessoas dentro de um determinado local, tá? E fala, existe uma suspeita que aquele local vá pegar fogo, tá? Pode ser que aquele local vá pegar fogo. Então, existe um perigo? Existe um perigo, mas é um perigo futuro. Isso não justificaria, por exemplo, você pisar em cima de outra pessoa para salvar a sua vida, porque esse perigo ainda não aconteceu. O perigo tem que ser atual. Então, se esse local tivesse pegando fogo, esse perigo seria atual. Aí sim, aí existe a possibilidade, tá? Do estado de necessidade. Então, o perigo tem que ser atual. O perigo não pode ser iminente, não pode ser um perigo futuro, não pode ser um perigo que está para acontecer. Tem que ser um perigo que está acontecendo naquele momento. Além do perigo ser atual, gente, ele não pode ser causado pelo agente. Olha aqui o artigo 24, então. Diz: considera-se em estado de necessidade quem pratica o fato para salvar de perigo atual e não provocou por sua vontade. Então, o perigo também não pode ter sido provocado pela vontade do sujeito. Não pode ter sido um perigo provocado pelo sujeito, tá? Tem que ser um perigo que não foi você que se colocou nesse perigo. Então, olha só, imagine que o sujeito coloca fogo num apartamento, ele coloca fogo na sua casa, e daí, para salvar a sua vida, ele mata outra pessoa. Quem causou esse perigo? Foi o sujeito. Então, não é razoável aceitar que, para se salvar desse perigo que você mesmo criou, você sacrifique uma outra pessoa, tá? Então, o perigo não pode ter sido causado por aquela pessoa que alegou o estado de necessidade. Eu não posso alegar isso quando eu fui o causador desse perigo, tá? Nessa hipótese, então, não existe essa possibilidade. A doutrina discute, se vocês forem estudar aí por algum livro, tá? Se esse perigo
causado pelo agente não vai considerar estado de necessidade se ele for doloso ou culposo, tá? Se ele é doloso ou culposo. Então, a doutrina ela vai se debater a respeito disso. Eu já adianto para vocês que a doutrina diz que somente não existe estado de necessidade se esse perigo foi causado de forma dolosa. Tá? Então, essa ideia do incêndio. O sujeito coloca fogo em algum lugar, e daí, para salvar a sua vida do incêndio, ele mata uma outra pessoa, ele pisa na cabeça de outra pessoa, certo? Então, ele causou esse perigo. E a outra hipótese, de forma dolosa, é de forma culposa. Então, imagina que o sujeito aí, a Jade hoje aí pela manhã falou que acabou a energia na casa dela, né? Imagina que acaba a energia na casa do sujeito. Ali por volta das 11 horas da noite, você acende uma vela, tá? Você acendeu aquela vela. 11h30, meia-noite, voltou a energia. Então, você esquece aquela vela acesa, no meio da noite a vela tomba, pega fogo na cortina e inicia-se um incêndio na sua residência, inicia-se um incêndio na residência da pessoa. Existe uma situação de perigo? Existe esse perigo atual? É atual. Esse perigo foi a pessoa que causou? Foi a pessoa que causou, né? Então, em tese, ele não poderia utilizar a ideia de estado de necessidade se ele tivesse que sacrificar um outro bem jurídico para salvar a sua vida, né? Então, imaginem que você tenha. Imagina aí, Alexandre, né? Pessoal, que você tenha que pisar em cima de alguém e, infelizmente, para salvar aí, esse alguém é a sogra, né? Então, para salvar a sua vida. Olha só, nessa hipótese, então, de perigo causado pelo agente de forma culposa, a doutrina entende que é possível, tá? Que é possível no caso de culpa. Parte da doutrina, a doutrina majoritária, a doutrina minoritária não entende. A Jade, eu sei que ela tem o livro do Guilherme Nuti. O Guilherme Nuti entende que não. Não importa se o perigo for causado pelo agente de forma dolosa ou culposa, ele não pode alegar estado de necessidade. Ele não poderá alegar estado de necessidade, né? É claro que isso, gente, vai ter que ser analisado no caso concreto, né? Então, isso tem que ser analisado no caso concreto. O doloso, não. O doloso não tem conversa. O sujeito não pode alegar estado de necessidade. Então, se ele colocou fogo no lugar propositalmente, e daí, para salvar a sua vida, ele sacrifica a vida de uma outra pessoa, ele não pode alegar estado de necessidade. Agora, no culposo depende do caso concreto, tá? Vai depender do caso concreto quando nós seguirmos essa parte da doutrina que diz que não cabe o estado de necessidade. Aí nós vamos a verificar os bens colocados um contra o outro. Então, nesse caso aí, mesmo no culposo, você tirar a vida de uma outra pessoa para salvar a sua, a doutrina vai falar, no caso prático, mesmo isso não é possível. Agora imagine que você consegue salvar a sua vida aí somente causando lesões corporais na outra pessoa. Olha só, então no lado nós temos vida, de outro lado lesão corporal. Ainda que seja um perigo causado por você de forma culposa, né? Vamos excluir essa lesão corporal porque a sua vida é mais importante nesse caso. Agora se for vida e vida, se o perigo foi causado por você, mesmo de forma dolosa ou culposa, o Guilherme de Souza Nuti, por exemplo, essa parte menor da doutrina, vai entender que o sujeito ele tem que suportar aí o perigo, né? No caso aí ele morreria e outra pessoa sobreviveria, porque ele que causou esse perigo, mesmo que forma culposa, tá? Mesmo de forma culposa. Ótimo. Vamos adiante aí. O terceiro requisito, gente, é a inevitabilidade do perigo ou da lesão, tá? Então, a inevitabilidade do perigo ou da lesão. Olha só. Então, ele continua, né, que não foi provocado pela sua vontade, direito próprio ou alheio, cujo sacrifício nas circunstâncias não era razoável exigir, tá? Então, tem que ter uma que é chamado de inevitabilidade. Existe a inevitabilidade do perigo ou da lesão. Em outras palavras, gente, esse perigo ele tem que ser inevitável, bem como inevitável aquela
lesão a um bem jurídico de outro. Então, em outras palavras, não tinha outra alternativa. São duas perguntas que, se você responder aqui, você consegue acertar uma questão assim. Você tem que responder: o sujeito poderia se afastar do perigo? Se a resposta for sim, não existe estado de necessidade. O sujeito poderia evitar a lesão? Se a resposta for sim, existe também o afastamento do estado de necessidade. Olha só um exemplo. Imagina que você está no portão da sua casa, tá? No portão da sua casa, ali. E você avista, a 200 metros de você, um cachorro de um vizinho. Você já sabe que aquele cachorro é o demônio. O cachorro morde as pessoas, o cachorro ataca as pessoas e o cachorro vem em sua direção. Ele vem em sua direção. O que você podia fazer nesse momento? Você está no portão de sua casa, você entra para dentro do portão e acabou, tá? Não existe mais perigo. Agora você fica ali esperando o cachorro. Quando o cachorro chega, você está armado, você tira a arma e mata o cachorro, por exemplo. A pergunta que devemos fazer, então, qual que é? Poderia me afastar do perigo? Eu poderia me afastar do perigo como? Apenas entrando para dentro da minha casa, nesse caso do cachorro. Agora se aplica isso em todas as outras situações, gente, tá? Em todas as outras situações. Quando o sujeito, então, pode se afastar do perigo, tá? Quando ele poderia se afastar do perigo, ele não pode alegar estado de necessidade. Ou então, quando ele poderia evitar a lesão, ele não pode alegar estado de necessidade, tá? Então existe essa questão aí que deve ser debatida, né? Então imagine um sujeito que está numa rua, São Paulo, vamos pensar em São Paulo, né? Tá tudo uma parte alagada, né? Está alagada. E esse sujeito, ele pode virar à direita numa rua e essa rua não está alagada, mas ele teimoso, ele inventa de entrar nessa rua alagada. Chega lá, ele não sabe qual que é a altura dessa água e o carro começa a afundar nessa rua alagada, né? E ele está dentro do veículo, ele está ali no veículo com uma outra pessoa. E para sair desse veículo, ele só consegue sair se ele pisar, por exemplo, na cabeça, né, em cima dessa outra pessoa, para ele sair do veículo, tá? A minha pergunta que eu devo fazer: ele poderia ter afastado desse perigo? Poderia, como? Se ele tivesse virado à direita. No entanto, o teimoso, ele quis ir pelo alagamento, por onde estava alagado. Então, pessoal, tem que ter a inevitabilidade do perigo e a inevitabilidade da lesão, tá? Tenho que perguntar, então, as duas perguntas que eu tenho que fazer. Eu poderia me afastar do perigo? Se a resposta for sim. E se eu poderia me afastar da lesão? A resposta for sim. Não existe estado de legítima defesa. Não existe hipótese de legítima defesa. Agora, se eu responder de forma negativa que eu não poderia me afastar do perigo e eu não poderia evitar a lesão, né? Eu tenho que ir para uma outra hipótese aqui, é que quando eu tiver que causar uma lesão num bem jurídico de terceiro, eu tenho que causar o menor estrago possível. A ideia, então, é que eu cause o menor estrago possível, tá? Então, eu cause o menor estrago possível. Olha só, vou dar um outro exemplo para vocês, com exemplo com um veículo, por exemplo. Vou dar um exemplo com um veículo. Imagine que você está na rodovia, aí, né? Você está na rodovia, andando com seu veículo, e você toma uma fechada aí, né? Novamente, aquele exemplo da fechada na rodovia, de um caminhão ou de um carro. Você tem duas possibilidades nesse caso. Imagine essa situação hipotética, né? Ou seja, existem duas possibilidades. A primeira possibilidade é você dar uma desviada, mas se você desse uma desviada, você ia bater num daqueles cones que tem na rodovia.
você batia no cone que tem na rodovia e ia causar alguma lesão no seu carro, né? Mas você poderia sair um pouco mais para a esquerda e não acertar um cone nenhum, tá? Não ia pegar um cone, mas você sai um pouco mais para a esquerda ali, você passaria em cima do sujeito que está lá, acenando aquela bandeirinha na pista, né? Acenando a bandeirinha na pista. Eu pergunto para vocês, nesse caso, qual que é a escolha que esse sujeito deveria fazer? Tirar e bater no cone e sofrer as lesões no carro dele, os estragos no carro dele, ou tira um pouco mais e passaria em cima do sujeito que estaria ali acenando sinalizando a pista. É claro, gente, que ele deveria bater nos cones, né? Então aqui ele tem que pensar também, ele tem que pensar aqui no menor estrago possível, tá? Ele tem que pensar no menor estrago possível. Ou, né, numa outra situação aqui, imagine a mesma coisa, né? Você toma essa fechada. Se você tem a possibilidade de desviar, e desviando você vai passar em cima de uma pessoa. Mas se desviar um pouco mais, você vai passar em cima de 10 pessoas, por exemplo. O sujeito tem que ser utilitarista nesse caso, ele tem que passar em cima de uma pessoa, porque é o menor estrago possível, tá? Então é o menor estrago possível que ele deve causar. Então, sempre, pessoal, para ver um caso de estado de necessidade, perguntem para o caso, leiam o caso, leiam a questão e façam a pergunta. Era possível o sujeito se afastar do perigo? Ele poderia ter evitado essa lesão? Se a resposta aqui for positiva, não existe estado de necessidade, tá? Então, se a resposta for positiva, não vai existir estado de necessidade. E por fim aí, pessoal, nós vamos ver aqui sacrifício, né? Então, próprio ou alheio. Então, eu vou ler de novo para vocês o artigo, né? Para ficar completo, que considera-se estado de necessidade. Quem pratica o fato para salvar de perigo atual, nós já vimos. Que não provocou por sua vontade, nós já vimos. Que não podia de outro modo evitar, né? Então, nós já vimos a evitabilidade aqui, você não poderia evitar de outro modo. É direito próprio ou alheio, cujo sacrifício nas circunstâncias não era um razoável exigir, tá? Então, cujo sacrifício na circunstância não era razoável exigir. Ou seja, se fosse exigível que você aceitasse aquele sacrifício, né? Se fosse exigível que você aceitasse aquele sacrifício, você deveria aceitar aquele sacrifício, né? Então, lá. O exemplo que eu dei para vocês do sujeito aí na pista, que para desviar, para sair dessa fechada, ele teria a escolha ali, ou bate no cone, ou ele sai e atropela uma outra pessoa, né? O que que era melhor, ele bater no cone ou bater na pessoa? É claro que é melhor bater no cone. Você fala, mas aí vai estragar o carro dele. Vai estragar, lógico que vai estragar o carro dele. Mas é um sacrifício que ele está obrigado, nesse caso aí, a aceitar. Então, ele precisa aceitar esse sacrifício. Ele deve aceitar esse sacrifício, tá? Então, como é que eu vejo aqui? Eu faço uma ponderação de valores, eu faço uma ponderação dos bens jurídicos. Eu pergunto também, será que nesse caso eu estaria obrigado a aceitar esse sacrifício? E quando que eu vou estar obrigado a aceitar esse sacrifício, gente? Quando eu verificar que o bem jurídico que eu pretendo tutelar é menor do que o bem jurídico que eu sacrificaria para eu sair daquela situação, né? É claro que no caso concreto não é tão simples assim, no caso concreto não é tão fácil. Porque cada um dá valor ao seu bem jurídico, né? Cada um vai dar valor ao seu bem. Então, tem bens que não dá para a gente sopesar, né? Tem bens jurídicos que não dá para a gente comparar entre eles. Mas tem essa questão aqui, então, muitas vezes chama de razoabilidade, né? Então, era razoável eu exigir o sacrifício. Olha só, entre o meu veículo, por exemplo, e uma vida, o que que é mais razoável? Eu aceitar que danifique o meu veículo ou que eu
tire uma vida para salvar o meu veículo. Olha, eu acho que é bem mais razoável aceitar que seja danificado o meu veículo, né? Tem um estrago no meu veículo e eu salve uma vida. Essa vida não vai se perder por conta disso, bom? Então, essa questão da razoabilidade, gente, é importante. Aí, pessoal, o parágrafo primeiro vai falar que não pode alegar estado de necessidade quem tinha o dever legal de enfrentar o perigo, tá? Então, quem tem o dever legal de enfrentar o perigo, ele não pode alegar estado de necessidade. Aqui, quando eu digo em dever legal, leia-se dever jurídico. Isso deve ser lido como dever jurídico. E quando eu falo em dever legal, eu só penso que aqueles que estão obrigados pela lei, por exemplo. Então, olha só, o bombeiro, né? Um exemplo aqui, o bombeiro está obrigado a enfrentar o perigo no incêndio, por exemplo, para salvar a vida de outras pessoas, porque ele tem o dever legal. Mas aqui também nós devemos incluir aquele que tem o dever jurídico, não só o dever legal, e são coisas diferentes, tá? Então, imagina aqui um segurança particular. O segurança particular, o sujeito contrata um segurança particular. O segurança particular, ele tem o dever legal de enfrentar um perigo por aquela pessoa que o contratou? Não, não é um dever legal. Por que que não é um dever legal? É um dever jurídico, porque isso nasce de um contrato que tem entre essas partes. Então, é um dever jurídico. Então, aqui, quando nós falamos em dever legal, no parágrafo primeiro, leia-se também dever jurídico. Então, a ideia aqui, aquele que tem o dever de enfrentar o perigo não pode alegar estado de necessidade, tá? Não pode alegar estado de necessidade. Então, o policial, por exemplo, o policial não pode alegar estado de necessidade no meio de um tiroteio, né? Então, ele não pode falar, ah, não, eu não vou entrar nisso aí porque eu tenho estado de necessidade, né? Olha, ele tem o dever legal de enfrentar o perigo, né? Ele escolheu aquela profissão, ele entrou naquilo. Aqueles guarda-vidas que tem na praia, sabe? Bombeiros, guarda-vidas, né? Então, o sujeito lá está se afogando, por exemplo. Ele fala, eu não vou entrar nessa onda aí, porque tem perigo também de eu morrer. Eu não vou entrar lá para salvar o sujeito. Não, ele tem um dever legal de enfrentar esse perigo. Vejam, gente, nós não estamos exigindo, não se exige aqui heroísmo, tá? Não estamos falando em heroísmo. O sujeito tem que ir lá abrir o peito para morrer. Não, não é nada disso. É na hipótese que ele pode enfrentar esse perigo. Então, imagine que o bombeiro chegue num determinado local, que tem um prédio pegando fogo, e esse prédio vai ruir. Tá na cara que esse prédio vai cair. É questão de segundos que esse prédio vai cair. E existe uma pessoa lá dentro. Nesse caso, não exige também que o bombeiro entre lá, porque vai cair em cima dele também. Se ele entrar, ele também vai morrer. Vejam só, o que é exigido não é questão de heroísmo, mas são questões normais. Então, imagine que ele chegou lá, só estava pegando fogo. Só estava pegando fogo e teria a possibilidade dele entrar, ele tem o dever legal de enfrentar esse perigo. Se ele tem o dever legal de enfrentar o perigo, né? Então ele não pode alegar estado de necessidade. Ele possui esse dever de enfrentar esse perigo, tá? Ótimo. Aqui, pessoal, a gente aplica no estado de necessidade a mesma ideia. Então, aplica-se no estado de necessidade a mesma ideia que existe nos excessos da legítima defesa. Então, se o sujeito agir em excesso, tá? Se ele agir em excesso, ele responde também. Aqui, o que que se considera o excesso? Aqui nós estamos falando de perigo, não estamos? Então, a ação do sujeito, ela tem que ser necessária para ele sair desse estado de perigo. Tudo que ele fizer após sair desse estado de perigo é considerado excesso. Vai ser considerado excesso, então, aqui do estado de necessidade. E ele também responderá da mesma forma, tá? Ele vai responder da mesma maneira. Então, aqui nós temos o excesso no estado de necessidade. Ótimo, então nós já vimos aqui das excludentes da ilicitude do artigo 23, a legítima defesa e o estado de necessidade. Resta a gente ver só o estrito cumprimento do dever legal e o exercício regular de direito. Esses são simples, tá? Esses são bem simples. Então, primeiro, o estrito cumprimento do dever legal. Então, exclui a ilicitude o sujeito que cumpre uma ação
no estrito cumprimento do dever legal. Beleza? Olha só, uma situação. Eu vou explicar por vocês por meio de exemplos, e fica mais fácil, né? Eu entrar na casa de uma outra pessoa, ou qualquer pessoa entrar na casa de outra pessoa, e retirar bens da casa dessa pessoa, sem contra a vontade dela, é crime, não é? É crime de furto, né? Então, olha só, eu vou contar a seguinte historinha para vocês. Sujeito entrou, chegou lá, chamou a pessoa, falou que ia retirar, ia pegar alguns bens na casa dela. A pessoa falou: não, você não vai pegar bens na minha casa. E ele, contra a vontade dessa pessoa, ele retira, começa a retirar televisão, geladeira e algumas outras coisas da casa dessa pessoa. É furto? É, em tese, é furto. Então, essa é a história. Mas daí eu acrescento um dado nessa história para vocês. Eu vou acrescentar um dado nessa história para vocês. Eu vou falar assim, ó. Essa pessoa que chegou na casa de outra pessoa, foi que ia retirar os bens da casa dela, é um oficial de justiça. E ele estava lá com um mandado de penhora para penhorar bens na casa dessa pessoa. Ele foi efetuar essa penhora, então, na casa dessa pessoa. Ele tinha lá que pegar televisão, tinha que pegar geladeira, tinha que pegar o fogão. Então, ele foi lá retirar esses bens. Ora, eu não posso falar que o oficial de justiça, então, estava furtando. E por que que eu não posso falar que o oficial de justiça estava furtando? Porque ele estava agindo no estrito cumprimento do dever legal, tá? Então, ele estava agindo no estrito cumprimento do dever legal. Então, ele tinha o dever de fazer aquilo. Ele tinha o dever de fazer aquilo. Um policial que mete algema no sujeito, tá? Então, um policial que coloca algema no sujeito e encaminha o sujeito para a delegacia que praticou um crime, ele está agindo no estrito cumprimento do dever legal. Muitas vezes a polícia tem que utilizar de força para conter o criminoso, para conter uma pessoa, e ele causa lesões corporais nessa pessoa, tá? Ele vai responder por isso? Não, ele não vai responder por isso. Por quê? Porque ele estava agindo no estrito cumprimento do dever legal. Então, a ação agir no estrito cumprimento do dever legal é uma outra hipótese que eu vou excluir a ilicitude do fato, tá? Então, olha só, eu entrar na casa de outra pessoa, retirar bens, é furto. Por que que é furto? Porque é um fato típico, né? Então, o fato é típico? É típico. Entanto, é ilícito? Não, não é ilícito. Se for oficial de justiça, o fato não é ilícito, porque ele está cumprindo um dever legal. Então, quando o sujeito cumpre um dever legal que lhe é atribuído, quando ele cumpre um dever que lhe foi entregue, tá? Isso não pode ser considerado como um fato criminoso, porque se isso está dentro da atribuição do sujeito, se isso é uma atribuição que a lei lhe conferiu, tá? Essa atribuição que a lei confere a alguém, a mesma lei ou a lei penal, ela não pode considerar criminosa, não pode considerar uma ação criminosa. Nesse caso, então, nós vamos ter a hipótese do estrito cumprimento do dever legal. Tranquilo, estrito cumprimento do dever legal. A outra hipótese é o exercício regular de um direito. Então, exercício regular de um direito. Então, quando o sujeito exerce em qualquer situação o seu direito, tá? Quando ele exerce em qualquer situação o seu direito também, ele não pode ser penalizado por isso. Porque o que uma outra lei, quer seja essa civil, tributária, administrativa, ela considera legal, o direito penal também não pode considerar ilegal. Então, olha só, uma ideia de estrito cumprimento, ou, desculpem, do exercício regular do direito que eu dei para vocês, aquela instalação dos ofendículos, tá? Então, instalar ofendículos, você colocar no muro da sua propriedade, né, imagine que você tem uma propriedade, tem um muro lá de 3 metros de altura, e você coloca, enche de caco de vidros lá no muro da sua propriedade. Um sujeito vai lá pular o muro para furtar a sua casa. Ele se arrebenta nesses cacos de vidro, ele se estrepa inteiro nesse caco de vidro, tá? Você vai ser responsabilizado por isso? É claro que não. Por quê? Porque você agiu aí no exercício regular do seu direito, você está protegendo
a sua propriedade. Ninguém mandou esse sujeito ir lá subir no muro de 3 metros de altura para pular lá para dentro, né? Então, você não vai sofrer qualquer coisa por isso. Outra situação, olha só, situação interessante essa, viu? Imagine que entra na sua casa, está na sua casa, um fugitivo da polícia. Ou que você abrigou um fugitivo da polícia. E a polícia vai até a sua residência, ela chega lá na sua residência 8 horas da noite. E ela vai lá e chama, né? Ó, o fugitivo está aí dentro da sua casa e nós vamos entrar para pegar esse fugitivo. Eles estão com mandado lá de prisão contra esse fugitivo. O que que a Constituição fala? A Constituição fala assim que a residência é o abrigo inviolável do sujeito, nela ninguém podendo penetrar, senão em caso de autorização judicial, para em flagrante delito ou para salvar vidas colocadas em risco, tá? Em risco ali nessa situação. Quando eu falo em autorização judicial, a lei fala também que você pode entrar na casa do sujeito com autorização judicial durante o dia. O dia é considerado aí das 6 da manhã, dá para doutrina o dia das 6 da manhã até o pôr do sol, até quando o sol se põe. Geralmente é por volta das 6 também da tarde. Aí, então a polícia chegou lá na sua casa 8 horas da noite, dizendo que tem um mandado de prisão para um sujeito, um fugitivo da polícia que está se abrigando na sua casa. Esse sujeito é fugitivo da polícia? Ele é fugitivo da polícia mesmo. Você tem obrigação de deixar a polícia entrar na sua casa? Nenhuma, nenhuma. Se a polícia quiser entrar na sua casa, ela que espere das 6 horas da manhã. Se você falar para a polícia, não, aqui vocês não vão entrar, ela não pode entrar. Por quê? Porque você está exercendo aí o seu regular direito. Isso é um exercício regular do direito. Então, por mais que o sujeito seja fugitivo, por mais que a polícia esteja atrás dele, a polícia vai poder entrar se você não autorizar, somente aí às 6 horas da manhã, quando o dia raiar. Do contrário, você está no exercício regular do direito. O exercício regular do direito, ele afasta qualquer tipo de ilicitude da sua ação, tá bom? Beleza, gente? Então, com isso, nós vimos aí as causas de excludente de ilicitude, né? Então, exclui-se a ilicitude, ele exclui, vai ser excluída pela legítima defesa, pelo estado de necessidade. A legítima defesa e o estado de necessidade, elas têm ali tratamento próprio no artigo 24 e 25 do Código Penal. Agora, o estrito cumprimento do dever legal e o exercício regular de direito, não existe um artigo específico referente a eles. Eles estão só no artigo 23, tá bom? Então, ele só no artigo 23 só cita esse exercício regular do direito, estrito cumprimento do dever legal, mas não vem falando, não vem conceituando essas questões, tá? Não vem falando dessas questões. Então, essas são as hipóteses que nós temos das causas excludentes da ilicitude. São causas excludentes gerais, tá? São causas gerais excludentes de ilicitude. Existem algumas causas específicas que eu não vou entrar nelas, tá? Eu não vou falar a respeito dessas causas, que essas causas elas devem ser tratadas quando for tratar da parte geral do Código Penal. Por exemplo, o aborto em virtude de estupro, tá? Não pode praticar o aborto em virtude de estupro? Pode praticar. É uma causa que vai excluir a ilicitude, mas isso está previsto lá no artigo 128 do Código Penal. Então, quando vocês forem estudar estupro, a questão do estupro, não sei com quem vai ser, mas o professor aí ele vai ter que falar para vocês que essa é uma causa de excluir a ilicitude. Então, eu tratei aqui com vocês das cláusulas gerais que excluem a ilicitude. Existem algumas cláusulas. Algumas causas que são específicas estão dentro do próprio tipo penal, e eu não vou tratar dessas causas com vocês aqui agora, somente quando for tratar desses crimes especificamente. Especificamente, desculpa. Tudo bem, gente? Tranquilo? Alguma dúvida? Tudo certo.